A pedido do vereador Paulão, acontece hoje aqui no povoado de Barra a recuperação do dessalinizador, comumente chamado aqui de fonte, pelos moradores. O equipamento estava parado há algum tempo por conta de manutenção, mas a partir da iniciativa do vereador junto com o prefeito Cobé e o secretário Pedro Américo, secretário de Agricultura do município, a população vai poder voltar a consumir água potável aqui na comunidade. Então, secretário, o que é que está sendo feito hoje de fato aqui nesse equipamento público? Bom, nós dialogamos, né? O vereador Paulão fez uma solicitação ao prefeito Cobé, que nos remeteu a demanda e, de fato, a importância desse momento. Com a autorização já do prefeito, a liberação do processo, nós estamos iniciando aqui pela comunidade de Barra, primeiro a retirada e a troca dos filtros, todos os filtros das mantas, e fazendo o tratamento da água, fazendo com que o produto possa melhorar a qualidade, diminuindo a acidez da água. Então a gente sabe que essa água aqui de Barra, inclusive, é uma das águas que a gente tem maior acidez, é o que a gente fala, né? É a água mais salobra que a gente tem nos nossos distritos, mas tem uma capacidade de vazão boa. Então nós começamos por aqui esse tratamento e a recuperação da bomba para que a gente possa dar mais qualidade da água para a população. Então um avanço grande, a gente agradece ao vereador pela preocupação e ao prefeito Cobé por ter liberado o processo para que a gente pudesse cuidar da nossa população. O vereador Paulo foi um parceiro na Câmara, tem sido uma peça fundamental no processo de rearticulação do governo. O governo está vivendo um novo momento e ter parceiros que se preocupam com a cidade, que se preocupam com o distrito, que visitam, que vão de fato fazer com que as coisas possam acontecer, é fundamental. Obrigado, secretário. E vereador Paulão também, né, que está aqui fazendo essa parceria, levando as demandas da comunidade para o Poder Executivo poder fazer. Então, o que é que o senhor traz hoje para a população? Em primeiro lugar, gratidão a Deus, acima de todas as coisas, ao prefeito Cobé Martins e ao nosso secretário. Pedro Américo, ele tem dado a demonstração na frente da Secretaria de Agricultura de trabalho e tem desenvolvido um trabalho muito importante na zona rural. E hoje a gente enfrenta um problema muito grande, que é a questão dos carros-pipas, que estão limitados pela Secretaria de Agricultura. O secretário estava licitando, mas até agora não houve uma conclusão das licitações. E aqui na Barra, a gente está aqui diante do nosso agente, o NEM, e aqui na Barra a gente tem um problema, que é a questão da luz, dos disjuntores, a questão dos transformadores, que são pequenos. A gente já teve uma reunião com a diretora da Coelba, que já nos garantiu, está fazendo um estudo para mudar esses transformadores, para aumentar o tamanho da bomba, para aumentar a potência da água, já que a água aqui é em 2 em 2 dias, porque a vazão da água ela é muito pequena, porque se aumentar, queima a bomba. Uma bomba dessa é muito cara. Hoje viemos aqui com o Pedro Américo, com a empresa, trocando todos os filtros, fazendo uma limpeza, uma descarbonização total, para aumentar a vazão da água, o tratamento. Eu acho que há muito tempo que não tem tido um tratamento desse, como tem dado hoje aqui na gestão do secretário Pedro Américo, e é isso. E parabenizar a comunidade da Barra, vocês reivindiquem. Não precisa fazer manifestação. É só levar o conhecimento do vereador, o conhecimento do agente, a gente leva o conhecimento do secretário. Então, muitas coisas que acontecem, Caio, meu nome é secretário, é por não conhecimento do secretário. Então, aqui está o secretário, aqui está o vereador, aqui está o agente, para servir a comunidade. É uma obrigação nossa, nós que somos pessoas públicas, ele também é vereador, e é nossa obrigação servir bem a comunidade da zona rural, especialmente aqui Jaguara, Barra, e juntamente com o secretário. Então, reivindique, brigue, cobre, ligue, meu telefone é público, é 81103577, cobre do seu vereador, cobre do seu agente, aí se ele não resolver, chame rádio, chame televisão, mas não leve o conhecimento público sem levar o conhecimento do agente, sem levar o conhecimento do vereador, para que possa levar quem pode resolver de verdade, o secretário e o prefeito da cidade, Cobé Martins da Silva. Secretário, muito obrigado, ele agradece, e dizer que estamos juntos e Jaguara vai sempre estar ganhando. Agradecer a Deus. O senhor demore mais nessa secretaria, fique lá, não volte para a Câmara agora não, porque tem muita coisa para fazer aqui no distrito de Jaguara. Vamos trabalhar junto.